É um prazer mais uma vez a gente poder participar do Cine Amazônia, que é o grande evento cultural que dá essa dinâmica à cidade de Porto Velho. E dentro da nossa sociedade, é um evento que nos leva a pensar sobre as questões de relacionamento com o meio ambiente, com a nossa sociedade e com essa nossa população dinâmica que está crescendo dia a dia, misturando povos, misturando ideias, trazendo novas perspectivas de existência para cada um de nós. Então eu cumprimento na pessoa do poeta Tiago de Melo aos presentes, agradeço a participação. Vou mediar os debates. O tema será a solidariedade, questão fundamental para a existência do ser humano como espécie. Nós não existiríamos sem isso. E nós vamos ter, a princípio, 20 minutos para que cada um dos debatedores possam falar sobre a solidariedade e a sua importância, principalmente concentrando a questão nos povos da Amazônia. Depois disso, nós começamos a fazer o debate propriamente dito e contamos com a participação do auditório. Parabenizo aos estudantes aqui presentes. A Fernanda citou a escola João Bento. Existe alguma outra? Não? Então, parabenizando ao pessoal do João Bento, né? A dinâmica do João Bento é tradicional, é notável. E é um prazer ter vocês aqui. Então, nós vamos começar a falar sobre solidariedade. Certo? Bom dia para vocês, bom dia para toda a gente. Para mim, eu vou falar em portunhol, meu português ainda falta melhorar. Para mim é um prazer compartilhar a palestra com esta gente, com pessoas muito importantes para vocês. É um honor e um prazer para mim estar em Rondônia. E bom, falando do tema. Eu percebi que em Rondônia tem quase os mesmos problemas que na minha terra, Puerto Maldonado, Madre de Deus. O rio Madre de Deus é o mesmo rio que vocês têm aqui, o rio Madeira. E a problemática é quase a mesma, a migração, o crescimento desordenado. Então, devemos pensar a solidariedade tem três condições: social, econômico e principalmente medioambiental. Então, para fazer uma dessas coisas, temos que ter em consideração as três fatores muito importantes. As coisas que a gente faz, tem que considerar o meio ambiente por diante, social e econômico. E, aunque não pareça, os três estão ligados, amarrados entre si. Os povos pobres se vão originando por o crescimento desordenado. Muita migração em El Perú, a migração andina. É uma realidade totalmente diferente, uma realidade diferente dos Andes, que da selva da Amazônia, e aquelas pessoas ainda não conhecem como trabalhar o mato. Estão trazendo as costumes de lá acima embaixo. E isso está causando, pelo menos no garimpo, muito problema no meu país. Penso que os países ou as regiões que têm experiências, melhores experiências, deberían compartir. El primer factor sería intercambiar experiencias. Lo que ya aconteció en un lado de la frontera y fue mejorado, puede ser compartido, pasado para el otro lado de la frontera para no tener el mismo problema. Porque si Amazonia es una sola, Amazonia no tiene fronteras. El bicho del mato no sabe de fronteras. La semente de los árboles no sabe de frontera, él cruza. E o que acontece aqui, vai acontecer lá, repercute allá. E além disso, o que acontece nos Andes, vai ter problema na selva. Hoje, no meu país, que tem muita, a cordilheira dos Andes, que tem muita neve, está perdendo, pelo menos nos últimos 5 anos, perdeu 30% de neve. E essa neve, essa água que nós temos aqui, se essa neve desaparecer um dia, com segurança, os rios da selva vão desaparecer. Então é muito importante que nós estejamos atentos ao que está acontecendo com o meio ambiente. Não pode haver solidariedade se primeiro não hemos considerado o tema do meio ambiente. Isso seria todo.
Bom, então a palavra passa para o senhor Tiago, né? A gente pede que cada um se apresente, porque os estudantes às vezes não conhecem a todos, né? E o tempo é de até 20 minutos. Meus companheiros de esperança, eu vou atender o que diz o nosso mediador. Eu vou me apresentar. Filho da floresta, sou. A água e a madeira viajam na luz dos meus olhos e explicam este jeito que eu tenho de amar e de carregar nos ombros a esperança. Pronto. É isso que eu sou. Estou muito contente que o festival tenha dado para nós quatro essa oportunidade de repartir a nossa esperança com vocês, que são moços, e espero que já sejam, que já tenham juventude. Eu escrevo, falo e vivo trabalhando para quem tem juventude, de que idade for. Eu vou contar para vocês que eu espero que vocês já tenham ouvido falar o nome de Alceu Amoroso Lima, o crítico literário da nossa pátria, chamado também Tristão de Ataíde. Ele tinha 92 anos. Era dos homens mais jovens que eu já conheci. Talvez vocês saibam quem foi que inventou Brasília, nossa capital. Quem planejou a cidade no tempo de Juscelino Kubitschek. Lúcio Costa. Lúcio Costa, quando fez o projeto de Brasília, ele já tinha mais de 60 anos, era uma criança com quase 90 anos, ele morreu com uma juventude esplêndida. Eu já fiz 40 anos duas vezes. E, no entanto, eu trabalho hoje muito mais do que quando tinha os primeiros 40. E, em compensação, a minha esperança hoje é muito maior do que quando eu tinha a idade de vocês. E a minha juventude amanhece cada dia mais cheia de força. Eu quero trazer uma palavra para vocês muito especial, porque é uma palavra de fé, que vocês vão saber agradecer com a prática da vida de vocês o privilégio que vocês têm de estar estudando num país em que são milhões ainda que não têm oportunidade de vocês. Vocês têm uma enorme responsabilidade de ajudar a construção da sociedade humana brasileira nesse século e nesse tempo tão difícil que a gente está vivendo, com o aquecimento da terra, onde a nossa floresta, a vida da nossa floresta está ameaçada. Então, nós estamos aqui para falar da virtude humana indispensável para a construção de uma sociedade humana solidária. Eu vou conversar com vocês e quero, sobretudo, depois que vocês conversem conosco. Eu vou contar fatos apenas de solidariedade. Eu acho importante relembrar antes que eu estou aqui com esse catálogo que tem o título de América Solidária, Nossa Identidade. Título de um encontro que se realizou no Paraná em outubro deste ano, reunindo poetas da América Latina, escritores da América Latina, e que tem como tema do primeiro encontro, em que reparti a mesa, hoje reparto com o João, com o Bessa e com o nosso companheiro de Rondônia, mediador. Repartimos com o poeta Roberto Retamar, presidente da Casa das Américas de Cuba. O tema era a poesia na resistência dos povos como expressão da solidariedade. E como eu acredito que a poesia pode ser, sim, um instrumento poderoso, porque a poesia deve estar sempre a serviço da vida. Da vida de quem?
de cada de nós que está aqui, de todas as pessoas que estão longe de nós no momento, e o que nós estamos fazendo hoje aqui, que sirva a vida das crianças que ainda vão nascer. A tua responsabilidade é de cada de nós. A poesia a gente deve dizer de pé, o poema a gente vai dizer de pé. A poesia pede respeito e silêncio. Na hora de a gente conversar, o verso que vocês entenderem bem, vocês me perguntem, e eu vou dizer que não se explica. A poesia não se explica, que a gente explica a prosa. Mas eu posso conversar e tentar dizer de outra maneira o que eu vou dizer aqui, com as metáforas dos poemas. Numa linguagem muito simples, acessível a cada criança. Para repartir com todos. Com este poema, com este canto, te chamo, porque dependo de ti. Quero encontrar um diamante. Sei que ele existe e onde está. Eu não me acanho de pedir ajuda. Sei que sozinho nunca vou poder achar. Mas desde logo advirto, é para repartir com todos. Vamos achar. Traz a ternura que escondes machucada no teu peito. Eu levo e eu trago um resto de infância que meu coração guardou. Vamos juntos. Traz toda a luz que tiveres e não te esqueças do arco-íris que escondeste no teu peito. Não, que escondeste no porão. Eu ponho a minha poranga de uso na selva. É uma luz que se aconchega na sombra. Não vale desanimar. Nem preferir os atalhos. Vamos achar o diamante. Todos nós, de mãos dadas. Mesmo com quem não quis vir, vamos trabalhar. Com quem preferiu ficar sozinho, bordando de ouro o seu umbigo. Com quem se fingiu de cego ou se encolheu de vergonha. Mesmo com quem já padece da feroz indiferença. E até com quem desconfia que ele existe, pois existe. Quando procuramos juntos, no chão áspero da vida, e ele surge, e límpido cresce, pedindo para ser repartido, o diamante de amor, que é o sol da solidariedade. Aqui neste lugar, no meio de vocês todos, na vida de cada que está aqui, eu sou certo que já viveram um momento de solidariedade. Eu vou dar o exemplo deste meu companheiro. É um filho da floresta, como nós, um brasileiro e um ser humano a quem eu respeito e amo. O companheiro professor José Bessa. Companheiro de esperança, companheiro de exílio. Ele recebeu de pessoas a quem não conhecia no Chile, no Peru, quando teve que se refugiar, quando as garras da ferocidade da ditadura militar brasileira ficaram muito terríveis. Ele teve que sair, ele recebeu de pessoas desconhecidas a luz da solidariedade. Ele foi abrigado por pessoas que ele nem conhecia. É solidariedade de pessoas para uma outra pessoa. Eu, recém-chegado do exílio, faz coisa de 30 anos, voltei contra a opinião
de meus companheiros muito amados, escritores, meus editores, eu decidi voltar a morar na floresta onde nasci, em Barreirinha, no município do Amazonas, uma cidade muito pobre, muito pequenina. Eu, antes de me dedicar à literatura, eu fiz medicina, quase me formei. E eu era de uma família muito pobre, viajei para o Rio de Janeiro com 15 anos para estudar, fiz o vestibular, passei pela faculdade de medicina, e como acho que a vida gosta de mim até hoje, prova tanto que estou aqui conversando com vocês, muito contente. Eu, 4 ou 5 dias depois de passar no vestibular e ingressar na universidade, eu consegui, por uma mão solidária que se estendeu para mim, trabalhar num hospital. Eu fiquei 5 anos morando, depois do terceiro ano fiz um concurso, fiquei morando sempre no hospital, então aprendi muito. Eu estava na floresta quando, de madrugada, eu já estava uns 2 anos lá na floresta, quase uns 28, 27 anos atrás, quando de madrugada ouvi um grito, poeta, poeta, de madrugada. Era uma senhora já idosa, uma cabocla. Eu disse, eu estava só nessa, de madrugada com um companheiro, e ela disse, a minha netinha está morrendo, está obrando sangue com desinteria de amebiana. Foi a ameba que pegou ela. Ela queria remédio. Eu fui ver a criancinha, era realmente obrando sangue muito. Já. Não foi por solidariedade, não. Não coloquei a questão solidária, não. Eu lembrei que a minha irmã, Cibele, com 2 anos de idade, ela morreu de desinteria amebiana, a míngua, no interior da floresta, porque não tinha quem assistisse. Me veio de repente, quando vi aquela criancinha, lembrei da Cibele. Meu avô ainda remou de canoa muitas horas com um índio amigo lá de casa. Eu era pequenininho também, mas mamãe conta isso no livro. Quando o avô chegou, a Cibele já tinha... Diz a mamãe que ela foi para o céu. Deve estar cantando lá. Eu lembrei disso, sabe o que eu fiz? Disse, porra, eu estudei, eu sei medicina. Eu tinha uma canoa com um motorzinho atrás, a minha canoa se chamava Liberdade. O rio Andirá é um rio que o caboclo não atravessa de noite, é um rio perigoso. O mais lindo rio que eu conheço do mundo. Eu conheço muito rio aí pelo mundo afora. Vocês vão achar que o Rio Madeira é mais bonito, mas não faz mal. Pode achar que deve amar o rio de vocês. O rio Andirá é lindo, mas é perigoso, ondas enormes de repente. E o caboclo não atravessa de noite. Pois eu disse, eu vou atravessar. O caboclo que morava comigo diz, mas Tiago, ninguém pode atravessar. Vamos atravessar, vamos salvar a vida dessa criança. Eu tinha soro fisiológico em casa. Tá. Ele com candeeiro e com lanternas. Só. Ele e eu no barco, a criança comigo, a avó ficou lá. Eu consegui a veia dela aqui na cabeça. O fato é que chegamos na cidade mais próxima, de Parintins, de madrugada. 3 dias depois eu voltei com a criança já, entreguei para... Porque a mãe também estava doente. Solidariedade, não. Foi um gesto de... A lembrança de minha irmã, que tinha ficado dentro de mim, não havia essa consciência. Uma coisa, uma virtude que eu tinha adquirido. A solidariedade não é compaixão, que a meu ver é a mais bela virtude do coração humano, a compaixão. Muita gente confunde compaixão com pena, com piedade. Não. A compaixão é você sofrer com a pessoa ou repartir alegria com a pessoa também. A amizade não é solidariedade, não. Eu vou contar para vocês. Vocês vão ler quando crescer um pouco mais, se é que já não leram. O livro Fogo Morto, de José Lins do Rego. Um grande escritor brasileiro, maravilhoso. Eu quase não uso a palavra grande, para dizer que é um grande escritor, um grande professor. Quando dizem que eu sou um grande poeta, não sou, não. Eu digo, me dê a fita métrica que você tem para medir. Quer dizer que tem poeta que é pequeno? Pois eu não gosto de quem é pequeno, não.
Não dorme com quem é pequeno, não. Ele me queria tão bem, eu amava tanto, apesar da diferença de idade, esse José Lins do Rei, um torcedor do Flamengo, um escritor maravilhoso, etc. Durante 11 anos, escrevíamos no mesmo jornal, o Globo do Rio de Janeiro. Ele ficou muito doente, foi para o hospital, e eu fiquei com ele até ele sair do coma. Ele durou 3 meses, e eu morei no hospital com ele, deixei tudo, fui morar com ele no hospital. E um escritor maravilhoso brasileiro, Rubem Braga, escreveu um artigo muito comovedor, chamado Poeta Solidário. Não, não era solidariedade. Era amor. Eu que estava feliz de estar lá com meu amigo, eu queria estar lá, deu prazer de estar com ele. A solidariedade é aquilo que a gente faz com a intenção de mudar para melhor, de mudar o que deve ser mudado. Eu acabo de dizer para a Rede Globo, numa entrevista, que a solidariedade é uma virtude humana ameaçada de extinção no nosso país, mas no mundo inteiro também, como um pássaro da floresta, desses pássarozinhos como o galinho da serra e outros que estão ameaçados de extinção. O canarinho branco também está ameaçado. O peixe-boi também está. Eu posso contar uma história engraçada? O Neruda, vocês sabem quem é Pablo Neruda? Levante a mão, por favor. Está bem, maravilha, vocês vão ter a alegria de aprender. Que maravilha de vocês que não sabem ainda. Que lindo. Opa, como a vida espera vocês com coisas lindas. Vão conhecer a poesia do poeta chileno Neruda, o poeta que cantou a vida da nossa América e enche a vida da gente de alegria e de esperança. Eu vou contar para vocês ficarem solidários. Aí sim, para melhorar. Há a solidariedade individual que seja para melhorar. Por exemplo, eu quero que vocês, quando se lembrarem de mim, vocês vão dizer, tomara que o poeta Tiago, ele fique bom numa artériazinha aqui no cerebelo dele que teve uma isquemia e que de vez em quando morde a minha memória. Mas o meu cerebelo gosta de mim, minha memória também. Mas, coitado, ele faz parte do meu corpo e meu corpo não é essa maravilha da vida. Então, eu vou contar. Eu disse para a Globo que a solidariedade está esquecendo, mas que este festival está acendendo a nossa esperança e dizendo para nós que é possível, sim, a solidariedade que muda, a solidariedade que faz para todos, que reparte para todos o diamante, reparte com todos o sol da solidariedade. Ontem à noite nós fomos ver um filme e ver um ponto de macumba lá no terreiro e vamos ver a poesia pura do palhaço Zuzu, do Luiz Carlos Vasconcelos. Vocês já viram? Chuchu, com X, não é? Ou com CH? Com X. Vocês já viram? Quem já viu o Chuchu do Luiz Carlos? Quase todos. Não, 3. Qual? Poxa, eu não acerto uma com vocês. Tudo que eu pergunto, vocês não sabem. Eu não vou perguntar quem já leu um poema meu, porque vai ser muito bom eu saber. Eu gosto muito, mas estou falando sério, hein? Eu posso ser famoso, mas sou humilde. Aprendi que a humildade é um poder. Eu gosto muito quando dizem, não, eu nunca li nenhum livro seu, não conheço nenhum poema. Eu digo, que bom, você vai conhecer ainda. Eu, por exemplo, não conheço muita coisa e fico alegre porque ainda vou conhecer. Ontem à noite nós vimos um ato de solidariedade social. O seu diamante repartido para todos, quando Fernanda, a querida companheira que esteve aí, que faz parte de um organismo público, de uma secretaria, cujo nome não sei dizer direito, que fez um assentamento orientado com mais de 100 famílias, todas elas construíram suas casas, e nós vimos as crianças felizes vivendo no assentamento. Eles não tinham nada, têm suas casas, têm sua vida, têm sua escola, e têm a arte, tem a beleza da vida.
alegria de viver. Nada mais triste do que uma criança triste. As crianças como estão felizes naquele assentamento, que é um ato de grande solidariedade social. A solidariedade que é universal. Vou contar para vocês. Eu vou contar, eu acho que vocês nunca ouviram falar, porque eu não vou perguntar porque vocês não ouviram, não. Se chama Linus Pauling, é um cientista norte-americano que ganhou o prêmio Nobel, vocês já ouviram falar nisso, já ouviram falar, no prêmio Nobel. É a Academia da Suécia, dá uma vez por ano, o prêmio Nobel, melhor, mais alto prêmio para literatura, para ciência, para química, para economia, etc. Esse cientista norte-americano, já de cabeça branca, quando eu conheci a Marge, em 62 eu conheci, poxa, o tempo passa, o tempo voa, num congresso chamado Encuentro del Hombre, organizado pelo poeta Gonçalo Rojas, na Universidade de Concepción, no Chile. Pablo Neruda me apresentou a Linus Pauling, um cientista que ganhou o prêmio Nobel. Vocês não vão entender piroca que eu vou contar, mas não faz mal. Todo mundo de vocês já sabe o que é a célula do corpo humano, uma célula. Ele descobriu, este gênio da ciência, descobriu a química que ocorre, que acontece dentro de uma célula. Pois sabe que ele estudou tanto que descobriu que dentro de uma célula de um corpo humano já podem estar ali pequeninos organismos que vão causar uma doença 30 anos depois. Ele fez pesquisas no laboratório e descobriu num corpo humano, não vou dizer no de vocês não, digamos no meu, pronto, tem uma célula que vai daqui a 30 anos, ele prognosticava e dizia, esse homem está com um vírus dentro da sua célula que pode causar uma doença daqui a 30, 35 anos. Conversando ele com a senhora dele, uma bonita mulher, muito linda mulher, e ele, Pablo Neruda, sua mulher, eu, ele disse, eu recebi o prêmio Nobel, mas eu estou triste, porque agora que eu descobri, um ano depois da minha descoberta científica, que o homem, esse homem que queimou o nosso planeta Terra, esse homem sabe quem é? Todos nós, é a humanidade. Muito bem, o homem pode fazer o contrário. O homem pode injetar na célula um micróbio, em mais de uma célula do corpo, um micróbio para gerar uma doença quando ele crescer, para gerar uma doença mais tarde. E ele tem uma frase que ele disse para mim, que eu pedi para um grande ser humano que está aqui, o canadense Perre, que veio de longe para estar conosco nesse festival, repartir sua ternura, sua inteligência conosco. Ele disse em inglês para nós. Eu fiquei em silencioso ouvindo o que eu aprendi com ele, essa frase que eu reparto com todos como diamante da solidariedade. É preciso repartir. Vamos aprender a soletrar o verbo repartir. Ele disse, eu vou traduzir, e ele falou em inglês. Eu creio que a ciência deve ser solidária com todos os seres humanos. O cientista, os quatro cientistas que tiram o sono da gente até hoje, Darwin, Einstein, Marx, Freud, são cientistas que fizeram para mudar a vida e melhorar a vida da humanidade. Vocês querem uma solidariedade, por exemplo, de política internacional? Vou dar duas. Solidariedade para mudar, para melhorar. É uma forma de amor. Esse amor geral que eu vi crescer nos olhos da camponesa que aprendeu a ler. Cuba mandou os seus filhos lutarem lá em Angola pela vocação internacional da Revolução Cubana, eles saíram, foram ajudar os angolanos a se libertar da colonização portuguesa.
Vocês querem outro exemplo? Vou dar o exemplo do nosso presidente, do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que todo mundo chamou Lula, o Lula. Eu não tenho esse jeito, não. É o nosso presidente. É o nosso companheiro Lula, está bem. O atual presidente da Bolívia, o índio Evo Morales, ontem nos recordou muito bem o querido Bessa, que eu chamo o nome, olha, eu vou fazer outro parênteses, o nome dele, quando a gente estava clandestino, ele atravessou a fronteira junto comigo. Solidário, hein? Junto comigo, me guardando, me ajudando. O nome dele era Jura, igual o Jurandir Costa daqui, só que o nome dele era nome frio, nome falso. Um nome falso e solidário. Pois bem, Evo Morales na Bolívia anunciou que ia expropriar, apropriar-se da Petrobras, lá da usina da Petrobras. A imprensa brasileira, todo mundo reclamando. Pois o presidente Lula disse, não, ele tem razão, o povo boliviano é pobre. Vamos ajudar o povo boliviano. É um ato de solidariedade internacional. Eu deixo com vocês a minha palavra solidária, de que vocês serão capazes de trabalhar solidariamente, já agora e, sobretudo, quando forem ficando mais poderosos de juventude, a construir em Rondônia, dando exemplo para o Brasil de uma sociedade humana solidária. Muito obrigado. Eu sou amazonense, moro no Rio de Janeiro e trabalho com os índios no Brasil todo. Eu sou professor do curso de formação de professores indígenas. Eu queria começar agradecendo o convite do Jurandir, da Fernanda e da equipe que organiza esse festival. Eu fiquei muito emocionado também ontem, quando eu vi o palhaço, a apresentação do palhaço lá na periferia aqui de Porto Velho, e depois lá no terreiro. Eu não conheço no Amazonas nenhum tipo de evento como esse, quer dizer, que se estende, né, para o conjunto da população. Eu fiquei tão emocionado que eu disse para o Tiago, vendo o palhaço se apresentar, eu disse, ele está concorrendo com você, porque isso é poesia pura, né? E você, eu disse para o Tiago, é um grande palhaço. No sentido, no sentido mais positivo do termo, né? Eu queria também registrar minha emoção de estar aqui discutindo um tema como esse, solidariedade entre os povos latino-americanos, com essa mesa, mas na companhia do Tiago de Mello. Como ele disse, fugindo da polícia em 1969, outubro de 69, nós atravessamos a fronteira do Uruguai. Houve um episódio interessante que eu contei isso já por escrito. É que quando nós chegamos em Jaguarão, na fronteira, né, eu quero fazer um parêntese antes, para dizer para vocês o seguinte, eu acho que a nossa geração não está transmitindo para a geração de vocês o nojo e o ódio à ditadura que nós devemos ter, né? Eram tempos muito feios no Brasil, quer dizer, onde eu vi a polícia entrar em sala de aula e prender um professor, arrancar o professor da sala de aula, né? Então nós estávamos fugindo do Brasil porque estávamos sendo perseguidos pela polícia por combatermos a ditadura militar na época. Não havia liberdade sindical, não havia liberdade de professor falar o que queria dentro de sala de aula, né, de organização. Então, nesse combate, a gente foi obrigado a sair do país. Quando chegamos em Jaguarão, o Tiago já era conhecido
nacionalmente. Eu era um estudante, ninguém me conhecia. E o Tiago, para me proteger, disse, olha, eu vou para um hotel, porque a gente ia atravessar a pé no outro dia. Se eu vou para aquele hotel, você não me conhece. Daqui a 2 horas, você vai, entra no hotel e fica lá, porque se nós entrarmos junto e a polícia me pegar, você estando comigo, ela vai te pegar também. Era legal. Ele foi, entrou, 2 horas depois eu cheguei no hotel. Naquela época, a carteira de identidade não era unificada. A carteira de identidade do Amazonas chamava atenção porque era um livro, parecia um passaporte. Quando eu cheguei, o cara no hotel pediu a carteira de identidade, que ele olhou, ele fez um escândalo, disse, não é possível, disse o quê? Disse, eu estou aqui não sei quantos anos, a primeira vez que vem um amazonense, 2 horas depois chega o outro. Você conhece Amadeu Thiago de Mello? Eu me lembrando de São Pedro, né, disse, não conheço, nunca. Aí ele, Thiago vinha saindo pelo corredor e disse, então eu vou ter o prazer de apresentar um amazonense e outro amazonense. Chamou todo o hotel, e aí eu apertei a mão do Thiago, aí ele me convidou para jantar, e quer dizer, já, né, a nossa identidade amazonense nos denunciou, né. Mas com o Thiago eu aprendi um pouco o que é a solidariedade com os povos da América Latina. Né? Nós estivemos no Uruguai, depois no Chile, depois no Peru. Eu fui para a Bolívia com uma carta que o Thiago me deu para um grande escritor boliviano, Augusto Céspedes, autor de um livro muito bonito chamado Metal del Diablo. Mas quando nós chegamos em Santiago do Chile, assim na primeira semana o Thiago foi rever os seus amigos. E entre seus amigos estavam os dois cantores mais importantes do Chile, que era o Ángel e a Isabel Parra, filhos da Violeta Parra, que era uma grande figura também, compositora, cantora do Chile. E nós chegamos, entramos no camarim deles, na Penha. Penha era o lugar onde ele se apresentava, um teatro, uma espécie de teatro. Onde você... Ele me apresentou e ele disse, ele gosta muito de música chilena. Enquanto ele continuava conversando com Ángel Parra, a Isabel Parra segurou meu braço, disse, vem cá comigo. Foi até a bilheteria. Estava a mulher lá da bilheteria, ela disse, olha bem para a cara dele. Ela olhou e disse, gravou bem? Disse, gravou, disse, ele tem direito a entrar aqui de graça. Não preciso dizer que eu exerci esse direito o máximo possível. Né? E assim, pouco a pouco, eu fui aprendendo um pouco sobre a América Latina, a música da América Latina, a literatura da América Latina, ouvindo um pouco as histórias que o Thiago contava, que ele conviveu com esses grandes escritores latino-americanos, né? Com a música, com a poesia, com a culinária, que é um elemento muito importante da cultura também. Né? E aí eu fiquei pensando, quer dizer, o que é, na verdade, solidariedade, né? Para ficar no tema. Eu acho que nunca se falou tanto em solidariedade como hoje. Olha só, projetos governamentais, não governamentais, de igreja, de instituições, alfabetização, solidária, comunidade, solidária, universidade, solidária, ação solidária, aquela organização na luta contra o câncer infantil. Se fala em economia solidária, até em panetone solidário estão falando, o governador de Brasília, né, quer dizer, falou aí na... E aí eu acho, quer dizer, que é uma palavra que está na moda e eu acho que era interessante a gente, de qualquer forma, se perguntar até por que está assim tão na moda, talvez porque ela seja tão pouco exercida e a gente ache que falando a gente ocuparia a lacuna deixada, né, pela falta de
exercício da, da solidariedade. Mas eu acho que tem várias dimensões. Quer dizer, em primeiro lugar, a gente vive num mundo onde o individualismo está muito exacerbado. As pessoas não estão mais nem pensando no outro, não é? Estão preocupadas só com elas mesmas. E eu acho que a solidariedade seria, então, essa possibilidade da gente comungar atitudes, sentimentos, com o outro, com aquele que é diferente, com a coletividade, não é? E eu acho que tem uma dupla dimensão, tem dois lados aí da solidariedade. Um é o lado ético e o outro é o do conhecimento. Para entender um pouco essa questão ética, eu gostaria de falar rapidamente desse livro aqui que nós editamos com os professores Guarani. Né? Os Guaranis são, hoje no Brasil, são 40 mil índios que vivem em 10 estados do Brasil. Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Espírito Santo, São Paulo. E mais de 100 municípios. E tem Guarani também na Argentina, no Uruguai, no Paraguai e na Bolívia, aqui, os tiriguanos. Então, os Guaranis são o exemplo de um povo que atravessa, né, 5 países da América Latina. Eu sou professor no curso de formação de professores e a gente produziu, então, esse livro, que o título é Mãe Noim Rapé. Mãe Noim é o beija-flor e rapé é o caminho. Como beija-flor, para a cultura Guarani, é o símbolo da sabedoria, o título do livro é O Caminho da Sabedoria. E aí, eles aproveitaram para colocar aqui no livro uma história que eu já contei mais de 500 vezes para eles, eles sempre pedem que reconte, que é até uma piada que uma linguista que andou trabalhando aqui por Rondônia, a Ruth Monserrat, ela conta. É a história de um gato faminto, estava morrendo de fome, e passa na frente dele um rato. Aí ele corre em cima para agarrar o rato consegue se esconder num buraquinho. E o gato fica miando lá fora. Aí o rato diz, eu morro de fome aqui dentro, mas eu não saio enquanto esse gato está aí, porque senão ele vai me estraçalhar. Passa uns 15 minutos, ele deixa de ouvir os miados. E aí passa a ouvir um latido. Ele ouve um latido, aí ele pensa, bom, cachorro. Gato tem medo de cachorro. Cachorro não come rato, eu posso sair. No que ele sai, o gato estava lá, enfia as unhas, estraçalha o rato, morre depois, lambendo as unhas, diz, é impressionante, hoje quem não for bilíngue não consegue sobreviver. Tem que falar duas línguas. E aí, por que que os guaranis se emocionam muito com essa história? Porque eles são bilíngues. Todos eles falam a língua guarani, que é uma língua falada em 5 países do Brasil, da América, em 6 municípios do Brasil, e que não é ensinado em nenhuma universidade nossa. Mas nós fizemos um trabalho com eles de teatro de bonecos, para recolher, coletar aquelas histórias tradicionais que eles têm. Ensinamos a fazer os bonecos, o roteiro, etc., e eles montaram essa história. Mas um grupo de professores disse, não, a gente queria montar aquela história de fazer um teatrinho com aquela história do gato bilíngue. Isso está legal. Aí eles montaram, mas olha o que aconteceu. Eles mudaram o final da história. Porque na história que eles contaram, quando o gato começa a latir, o rato também era bilíngue. E ele percebeu que aquele cachorrês não era o cachorrês de quem falava o cachorrês como língua materna, mas como segunda língua. Porque ele viu o sotaque do gato latindo. Aí ele não saiu e ele se salvou. E aí o rato diz, é impressionante, quem não for bilíngue hoje é devorado pelo inimigo. Né?
Mas eu perguntei, por que vocês mudaram o final? Era aí que eu queria chegar. Ele disse, ah, professor, porque numa história guarani, o mais fraco não pode perder. Não pode sair perdendo. Eu queria recuperar essa dimensão, né, porque eu acho que a solidariedade entre povos não pode deixar de lado essa dimensão, né, de que é uma solidariedade com os mais fracos, com os excluídos, né, com os que estão sofrendo. Né, tem essa dimensão que eu acho importante. Ou seja, nas nossas histórias de vida, na nossa solidariedade, o mais fraco não pode perder. Nós precisamos inventar sempre um final dessa história, como os guaranis fizeram. Eu acho que tem essa outra dimensão também, além da dimensão ética, né, tem uma dimensão de conhecer. Você só pode se solidarizar com aquilo que você conhece. E eu acho que nós conhecemos muito pouco. O Brasil está um pouco de costa para a América Hispânica, né? Tinha um amigo do Tiago, o Paco, que era cantor também lá no Chile, e que gostava muito da Violeta Parra, e ele cantava uma música que a letra dizia: anda preparando-te a vivir em América, tu América. Las anda preparando-te a vivir em América, tu América. Ele canta melhor que eu. E aí diz: las riquezas, una no más. La opresión, una no más. Y la lengua, una no más. E aí, essa música, eu lembrando um pouco o título aí do documentário, né? Uma Só América, um caminho é feito de muitos caminhos, né? Eu acho que a letra da música do Paco, ela pode ser melhor interpretada. A letra diz: anda te preparando para viver, para viver na América, a tua América. As riquezas são uma só, a opressão é uma só, e a língua é uma só, e a luta também é uma só, né? Então, quando no documentário aí se fala, né, de um caminho, é feito de muitos caminhos, eu acho que chama atenção para uma questão extremamente importante, que é a diversidade, o respeito a quem é diferente da gente, o respeito ao outro. Não é? O Darcy Ribeiro, que foi um grande brasileiro, ele dizia que o Brasil começou a conhecer o Peru, a Bolívia, o Chile, a Argentina, por causa da ditadura militar. Porque fugindo da ditadura, nós, milhares de brasileiros, né, foram acolhidos solidariamente nesses países, né, e aprenderam um pouco a língua, a literatura, a música, né. Eu dei um curso organizado pela Petrobras em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, só para engenheiros bolivianos. Aí, numa noite, nós nos reunimos, tinha um deles que tocava violão, começamos a cantar. Cantamos músicas argentinas, samba, Atahualpa Yupanqui, Mercedes Sosa, cantamos músicas lianeiras da Venezuela, não é? Cantamos Simón Díaz, cantamos música colombiana, não é? O bambuco, o vallenato, tantos ritmos que existem. Mas teve uma música lá de um grupo argentino, os Chalchaleiros, que é uma música muito linda também, se chama Guitarra Nocheira, né? E só eu e ele cantamos. Eu pedi e só eu e ele cantamos. Quando terminou, ele olhou e me disse:
Essa música, quando meu pai gosta muito dela, quando a gente se reúne aqui na Bolívia, só eu e meu pai cantamos, porque os outros não cantam. E eu fiquei surpreso de ver você cantar. Eu já tinha passado, né, desde a Penha de Los Parras, né, ouvindo essas músicas todas. E ele me disse uma coisa que me deixou muito vaidoso. Ele não conhecia pessoalmente o Tiago e o Daci, por isso ele disse isso. Você é o primeiro latino-americano que eu conheço. Porque ser latino-americano não é ter nascido no país latino-americano. É atravessar esses países, a cultura desses países. Não é? Então, eu queria resgatar essa questão, né, do conhecimento também. E para concluir, meu tempo está terminando, eu queria lembrar um grande brasileiro, que é o Darcy Ribeiro, amigo do Tiago, que dizia, tem algumas pessoas aqui da nossa geração conhecem essa, mas vocês, estudantes, não conhecem, e eu quero ter o prazer de apresentar. O Darcy Ribeiro foi um grande brasileiro, não é? Um antropólogo que trabalhou com os índios, foi ministro da Educação, fundou a Universidade de Brasília. Aliás, tem uma história, um parênteses, por Las Ramas, muito linda, que no dia da morte do Darcy Ribeiro, ele morreu em fevereiro, meados de fevereiro de 1997. Ele estava morrendo no Hospital Sara Kubitschek. De manhã cedinho, ele morreu por volta das 2 horas. De manhã cedinho, entrou para visitá-lo uma amiga dele com um menino de 7, 8 anos fardado. Ela visitou, fez carinho, beijou e se despediu na hora, depois disse, Darcy, eu vou ter que ir embora. Ele disse, não vai não. Ele estava sozinho, Darcy, não teve filho, não tinha... Disse, não vai não, fica comigo. Ela disse, Darcy, eu não posso. Eu tenho que levar o meu filho para a escola. Aí ele chamou o menino, ele não tinha nem força mais. Chamou o menino e disse, vem cá. O menino veio e disse, agarra a minha mão. O menino agarrou e disse, aperta a minha mão. O menino apertou e disse, hoje você não vai para a aula, não. Eu vou te dar a aula hoje. E ele deu o que foi a última aula dele. Sabe o que, que ele disse? O menino, ele disse, falando com dificuldade, mas ele disse, eu sou um fazedor de universidade. Em Brasília, não tinha nada. Ele disse, eu fiz o prédio, os laboratórios, contratei professores, criei os cursos, as disciplinas. Eu fiz a Universidade de Brasília. Ele disse, eu fiz a Universidade do Norte Fluminense, que é a UENF, lá no Rio de Janeiro. Ele disse, eu reformei a Universidade da República Oriental do Uruguai. Reformei a Universidade Nacional Maior de São Marcos, que é uma universidade que vem do século XVI. Eu reformei a Universidade Central da Venezuela, lá em Caracas, no exílio, isso. Ele disse, eu fiz tudo isso, ele disse, mas nada disso, e essa lição que ele deu, que eu queria compartilhar com vocês, ele disse, nada disso teria o menor valor se eu, ele foi vice-governador do Rio, né, não tivesse feito o sambódromo. Quem faz uma universidade e não está com o olho no sambódromo, não vale nada. Ele disse, por quê? Ele disse, porque o pássaro da cultura tem duas asas. Uma asa é a asa da universidade, a outra é do sambódromo, do terreiro, né? Da cultura popular. Ele disse, o pássaro da cultura não levanta voo se ficar batendo só uma asa. Tem que bater as duas asas. Então, o Darcy chamou atenção para a importância da cultura popular. Mas ele disse, então, muito conhecido esse discurso dele, falando para os jovens, olha o que, que ele disse. Ele disse, sou um homem de causas. Vivi sempre pregando e lutando como um cruzado pelas causas que me comovem. Elas são muitas. A salvação dos índios, a escolarização das crianças, a reforma agrária, o socialismo em liberdade e a universidade necessária.
Aí ele diz, na verdade, somei mais fracassos do que vitórias em minhas lutas. Mas isso não importa. Horrível seria ter ficado ao lado dos que nos venceram nessas batalhas. Eu acho que isso é um caminho que o Daci aponta para o exercício da solidariedade. É melhor a gente perder do lado dos excluídos, né, do que ganhar do lado do panetone ali, não é? E, para encerrar, eu queria ler um pequeno poema. Foi uma tradução meio livre que eu fiz de um texto de um cantor e compositor francês, um grande poeta, chamado Georges Brassens. O Georges Brassens morreu já nos anos 80 e era um homem do rural, né, que viveu em Paris sempre. E ele fez uma música muito linda que se chama O Pequeno Flautista, O Pequeno Tocador de Flautas, em que ele discute a relação que deve ter quem faz poesia, quem faz literatura, quem faz jornalismo, né, quem faz cinema, a relação que deve ter com o poder constituído. Olha o que, que ele diz. Eu queria dedicar essa aqui ao poeta Tiago de Mello, né? Ele diz: o tocador de flauta, modesto jogral, levou sua música ao castelo feudal. Maravilhado com tão bela canção, o rei lhe ofereceu emblema e brasão. Majestade, disse o flautista pobre, não quero ser fidalgo nem nobre. Com um brasão em minha melodia, meu do-re-mi ficaria com afonia. Meus conterrâneos diriam de repente: olhe só, nosso flautista traiu sua gente. Eu não iria mais querer acender vela para os santinhos da nossa capela. Eu só rezaria, que vexame, lá na Catedral de Notre-Dame. No campanário da nossa igrejinha, o sino viraria campainha. Com um bispo na minha clave de sol, eu desafinaria sustenido e bemol. E todo mundo falaria: você viu? Nosso tocador de flauta nos traiu. Trocaria minha cabana de palha por castelo com fosso e muralha. E o quartinho onde durmo feliz, pelos aposentos da imperatriz. No lugar de colchão de capim, um leito de baldaquim e cetim. Com o castelo na pauta musical, minha toada soaria artificial. Os camponeses diriam de novo: o flautista traiu o seu povo. Eu teria vergonha de meus ancestrais, de minhas origens e dos meus pais. Falsearia uma linguagem aristocrática com árvore genealógica emblemática. Repudiaria o sangue da minha veia, renegaria o povo da minha aldeia. Com sangue azul tão dissonante, minha cantiga se tornaria pedante. E os aldeões diriam com lucidez: o flautista nos traiu outra vez. Um duque, um conde, um marquês não podem ter um filho camponês. Seria impossível me casar por amor com minha amada, botão em flor. Meu casamento seria uma barganha com a filha do rei da Espanha. Com uma princesa na minha modinha, meus versos só louvariam a rainha. Plebeus e servos diriam: no fundo, o flautista traiu o nosso mundo. Aí vem o final. Então, o flautista, humilde jogral, disse não ao castelo feudal. Sem escudos, sem honrarias e sem glórias, retornou aos lugares da memória.
choupana, aldeia, campanário, família, afetos, relicário. Agora, nenhum aldeão diz que o flautista traiu sua raiz. E Deus reconhece como filho seu aquele bardo que não se rendeu. Eu acho que a solidariedade é isso, é não se render também frente ao poder. Obrigado. Três participantes dessa mesa, lembrando algumas coisas importantes que foram ditas, né? O John ressaltou os aspectos comuns existentes entre os povos da Amazônia sul-americana, né? A questão da solidariedade com seus aspectos econômico, social e ambiental. O poeta Tiago explicou pela poesia o que é a solidariedade e apresentou exemplos importantes que às vezes foram combatidos e foram hostilizados pela nossa sociedade, ressaltando o caso do presidente Lula, numa compreensão da necessidade da população boliviana em relação à questão da Petrobras e ressaltando também o papel do presidente Evo Morales. E num exemplo que eu acho muito importante de ser ressaltado, a política positiva desenvolvida dentro da cidade de Porto Velho, tendo a Fernanda à frente, quando ele ressalta a questão dos assentamentos, né, de haver uma política social para uma parte da população de Rondônia e de Porto Velho, que até hoje ficaram à margem desses benefícios. Então, através desses exemplos, ele ressaltou para nós o que seria a solidariedade. E o professor Bessa nos deu uma aula mostrando a importância da solidariedade e resumindo na essência o conto Guarani, onde o mais fraco não pode perder, não pode terminar a história com a derrota do mais fraco. Tudo isso, então, nos leva a pensar nessa solidariedade que nos integra como povos de uma mesma região, povos de um mesmo continente, como uma unidade, embora vivamos na diversidade. A gente quer lembrar uma coisa para o pessoal do João Bento. Eu acho que Porto Velho é fundada a partir de um modelo de desigualdade, de imperialismo, de competitividade, que nunca levou em conta a solidariedade. Mas Porto Velho também nos traz exemplos maravilhosos de solidariedade na construção da sua história. Eu vou citar dois rapidamente para motivar o pessoal do João Bento a participar do debate. O primeiro desses exemplos, ontem no Cine Amazônia ainda falei dele, falo dele sempre, é o caso da Dona Esperança Rita, a primeira mãe de santo da cidade de Porto Velho, que em 1912 fundou o bairro do Mucambo e fundou ali o terreiro de Santa Bárbara. Uma negra maranhense, pobre, analfabeta, expulsa da nascente Porto Velho, foi morar longe da cidade e fundou um bairro que hoje é o coração, é o miolo da cidade de Porto Velho, mas é periferia. Hoje ele ainda é a mesma periferia que ele era há um século atrás. Mas a Dona Esperança, ao fundar ali o terreiro de Santa Bárbara, recebeu, em 1912, um conjunto de mulheres que o governo brasileiro, 20 anos depois da abolição da escravatura, vendeu em praça pública na cidadezinha de Santo Antônio, que hoje não existe mais, que é onde está sendo construída a hidrelétrica. Essas mulheres foram vendidas por um capitão da polícia, Matos Costas, e houve até consórcio de homens para comprá-las. Foram 44 senhoras, tidas pelo governo do presidente Hermes da Fonseca como prostitutas incorrigíveis do Rio de Janeiro, vendidas nesse mercado para abastecer os homens que trabalhavam na construção de Porto Velho. E elas foram vítimas de todos os maus tratos possíveis. Muitas morreram, praticamente todas pegaram doenças venéreas, e elas foram rejeitadas pela sociedade. Mas aquela mãe de santo, analfabeta, lavadeira, expulsa da cidade, acolheu essas mulheres no terreiro de Santa Bárbara. E em 1912, quando não se falava de feminismo, essa senhora dá um exemplo de solidariedade ao reinventar as chamadas 44 prostitutas, transformando-as nas lavadeiras, cozinheiras e passadeiras do Mucambo, as primeiras mães de família de Porto Velho, dando a elas uma nova identidade, dando a elas um novo sentido de vida, dando a elas uma posição na sociedade
e principalmente dando a elas a dignidade de serem respeitadas como mulheres e como profissionais. Isso é um exemplo impressionante de solidariedade, porque uma mulher que não tinha nada, achou naquilo que não tinha muita coisa para distribuir. E reinventou um outro grupo de mulheres que era hostilizada e mal vista por toda a sociedade. Esse é o exemplo da fundação. Vamos passar para um exemplo de agora, a Escola João Bento da Costa. Né? Tida como uma escola próxima à periferia da cidade de Porto Velho, uma escola pública. Portanto, como tantas outras, uma escola que raramente levaria seus estudantes à universidade. Mas o corpo docente da Escola João Bento da Costa teve um projeto social, de solidariedade. Boa parte dos professores, boa parte dos integrantes da administração dessa escola passaram pelas escolas particulares, são professores dos melhores cursinhos pagos pela elite da sociedade porto-velhense e criaram um projeto educacional para vocês que deu ao João Bento da Costa a condição de ser a escola de Porto Velho que mais oferece alunos à Universidade Federal de Rondônia. O João Bento coloca dentro da universidade mais alunos do que os cursinhos, mais alunos do que as escolas particulares mais renomadas dessa cidade. Isso é um projeto de solidariedade, porque esses professores ganham muito melhor trabalhando na escola particular, mas oferecem a vocês o tempo, a dedicação, a experiência, de forma gratuita, de forma solidária, de forma compromissada com a renovação e com a transformação. Então nós temos, no meio de tanta tristeza, no meio de tanta competitividade, de tanto individualismo, ao longo da nossa história, exemplos muito bonitos de solidariedade e de preocupação social. E eu acho que a partir disso a gente pode pensar em estabelecer esse debate de vocês com a mesa. Então agora vocês estão com a palavra, façam bom uso dela, questionem, perguntem, mostrem os exemplos que vocês conhecem para que a gente possa sair mais enriquecido, todos nós. A palavra é de vocês. Acho que solidariedade é uma palavra que deve conviver com cada ser humano, porque nós vemos hoje muitas situações assim acontecendo em jornais, na mídia, tudo falando assim de povos que precisando de ajuda e quantas pessoas que têm uma condição de ajudar o próximo, aquela pessoa que está sofrendo ali, que está precisando, e quantas pessoas largam de mão, deixam de lado e pensam só em si mesmo, pensam em si próprio, podendo ajudar certas pessoas. E é algo assim que eu vejo que a natureza está sofrendo muito com isso, né? Em um homem pensar em si mesmo está acabando com o mundo. E é uma coisa que as pessoas querem mudar o mundo, né? Querendo mudar o planeta, querendo... Mas eu aprendi assim, que para mudar o mundo, deve mudar a si mesmo, que é o homem, né? E é isso que eu tenho a dizer. Como é que é seu nome? Evelyn. Edna. Pelo que eu deduzi de vocês, vocês não acham que solidariedade não é apenas ajudar o próximo, né? O que a gente acha que é. E eu gostaria de perguntar a todos vocês aí na frente se vocês, em todas essas histórias que vocês contaram, todas essas histórias de vida que vocês têm, quais os maiores exemplos de solidariedade, não que vocês viram por aí, mas que vocês tiveram com si próprios. Cada um de nós, qual é o maior exemplo de solidariedade que cada membro da mesa experimentou? Um momento da própria vida que seja significativo na experiência da solidariedade. Não é isso, Jennifer? Bom, pessoalmente, posso falar de duas experiências. Quando eu viajei para estrangeiro e quando o estrangeiro chegou para a minha terra. Então, quando eu viajei e tive dificuldades, eu encontrei pessoas que foram solidárias comigo. Então, quando um estrangeiro chega para a minha terra, eu acho que ele está em dificuldades, eu ajudo ele, procuro, né, na minha possibilidade. São tantos que eu vou ter que pensar um pouquinho para escolher um. Mas antes que eu escolha,
Nós estamos vivendo aqui um grande encontro de solidariedade e de aprendizagem do que é. Eu fico muito contente, eu já vou contar o meu caso, mas eu vou primeiro vender meu peixe, tá bem? A companheira chamou a atenção para alguma coisa que nenhum de nós aqui falou. O egoísmo, te felicito, companheira, o egoísmo é o maior inimigo da solidariedade. E a sociedade capitalista, ou seja, o capitalismo, que triunfa e se aprofunda cada vez mais na consciência das pessoas com o consumismo, ele faz com que cada um de nós se afaste cada dia mais do outro. Eu vou contar. Em vez de dar um... São muitos os casos de solidariedade que eu darei no fim, talvez. Eu dei uma palestra numa universidade que não vou dizer o nome. Eu me referi isso ontem pela televisão, mas vou contar aqui para vocês. Lembrar aí do outro. Ninguém vive, a gente convive. A gente só pode ser solidário quando a gente convive e acha que é com os outros que a gente aprende a viver e dar sentido à nossa vida. Eu dei uma palestra numa universidade importante do Brasil. Eu vou logo dizer, na Unicamp, em Campinas, São Paulo. Chegou a hora da pergunta, como vocês não estão perguntando, vocês estão falando, o que eu acho ótimo, que vocês vão perguntar coisas, a gente vai vender o peixe como a gente gosta. E na hora da pergunta, um rapaz estava terminando o mestrado, muito elegante, bem vestido, bonito, ele se levantou e disse... Ô, poeta, você acha que a poesia pode salvar o mundo? Me instigando. Eu nem pensei em responder, olha, o mundo eu não sei, mas quem sabe pode te salvar. Realmente aqui eu faço um apelo à leitura, às professoras, se as professoras de vocês estão aqui, o professor, que os professores leiam a minha leitura para poder infundir o gosto da leitura aos alunos do ensino médio e também do ensino fundamental, porque a leitura é fundamental para a formação de uma pessoa. Muito bem. Fizeram outras perguntas a mim, eu tentei de responder com todo respeito. Eu cada dia aprendo mais a respeitar o outro para poder aprender. E no final, eu quis fazer uma pergunta a ele, o que primeiro perguntou se poesia pode salvar o mundo. E agora para vocês, o que eu não disse para ele, eu vou dizer para vocês. Olha, a poesia... não vai salvar o mundo. Mas o mundo não será salvo sem a poesia também. Muito bem. Eu perguntei ao companheiro lá, o mestrado de geofísica. Companheiro, vem cá, por que tu estás estudando aqui na universidade, estás terminando o teu mestrado? Ele disse, porque eu estou cuidando da minha vida. Primeira resposta dele, minha vida. Eu vou terminar agora este ano meu mestrado, já tenho um emprego numa multinacional. Vou ganhar muito bem. Vou adiar o meu doutorado para depois, porque eu vou me casar, vou ter filhos. Aliás, vou mandar meus filhos estudar fora do Brasil. Quero ganhar muito bem. Eu quero ter um barco muito bom, aliás, quero conhecer sua floresta no meu barco. E disse outros projetos que ele tinha. Eu digo, escuta uma coisa, e os outros? Ele disse, que outros? Eu disse, os outros, a vida dos outros, estamos aqui, a vida dos outros de Campinas, de São Paulo, do Brasil. É, os outros que se virem. Entendeste? Eu vou responder uma pergunta que ninguém me fez, eu vou continuar a falar do Darcy Ribeiro. Quem já leu Darcy Ribeiro aqui, levante a mão, que não seja os adultos. Quem já ouviu falar do Darcy Ribeiro antes do Bessa... falar aqui. Uma, duas, ótimo. Eu vou contar uma história. Cinco. Vamos multiplicar isso cada vez por 100. É preciso. Darcy Ribeiro é um exemplo luminoso do que deve ser um brasileiro. Foi um irmão que eu tive. Eu não vou me comover, porra. Viajei. É para ti que está rindo que eu vou dedicar essa história, viste? Olha para mim, olha bem para mim. Eu viajei de longe
antecipei minha viagem. Eu estava em Viena, na Áustria, lá na Europa. Passei de Viena com Arturo Corcoera em Lima e antecipei minha viagem para ver Darcy Ribeiro no centenário da Academia Brasileira de Letras, que eu sabia que ele ia. Menos de um mês antes dele se internar no hospital. Ele já quase sem cabelo, estava com câncer bem adiantado. Aí eu saí com ele. Última frase que eu ouvi de Darcy Ribeiro. A vozinha débil, fraca, como o querido companheiro falou. Sabe o que ele me disse? Tiago, não desanima, Tiago. Não desanima o Brasil, o dia vai dar certo. É o apelo que eu deixo aqui com vocês hoje. Trabalhem vocês, porque o Brasil um dia vai dar certo. O que é dar certo, vamos construir um país justo, onde cada dia a gente tenha mais vontade de viver a vida ajudando os outros. E sendo solidários e acreditando que a vida realmente vale a pena viver num país que nós estamos ajudando a construir, e vocês vão levar essa bandeira da esperança e a bandeira da solidariedade. Antes de falar em qualquer questão pessoal, tem um exemplo assim de gesto solidário, amoroso com a América, que eu acho que é uma maravilha e que a gente não pode esquecer, que foi o exemplo dado por Ernesto Che Guevara. Cara que nasceu na Argentina, percorreu a América toda, conheceu a América, o cotidiano, as pessoas, lutou em Santo Domingo, em Cuba, viveu no México e morreu na Bolívia, não é? Isso é um grande exemplo de amor à América Latina, de respeito e de solidariedade. O segundo exemplozinho que eu queria trazer está num pequeno poema que eu acho que vocês, como aluno de escola, vão gostar. É um poema do Carlos Drummond de Andrade, chamado O Professor. É pequenininho. Ele diz assim, eu não tenho assim de cabeça... Exatamente, mas a ideia é essa. Enquanto o professor ditava um ponto importante do programa de sua matéria, um aluno, cansado das canseiras da vida, dormia. O professor sacudiu o aluno, despertou, repreendeu? Não. O professor baixou a voz com medo de acordá-lo. Né? Eu acho que é de uma sensibilidade muito grande, porque ele mostra que, às vezes, nós estamos na área de educação, a gente fica achando que importante é o conteúdo da matéria, é um programa, e não é. O mais importante são as pessoas. E eu acho que esse poema aponta nessa direção. Né, Agora, para terminar e responder... A pergunta é um grande gesto de solidariedade que eu recebi não foi uma coisa grandiosa, política, porque a solidariedade, às vezes, ela se exerce ali no cotidiano, discretamente. Aconteceu há 55 anos atrás e eu nunca mais esqueci. Eu tinha 7 anos, eu morava num bairro pobre de Manaus, uma família pobre, no bairro de Aparecida, e eu estudava numa escola, aquelas professoras que tinham, que davam reforço à tarde, que usavam palmatório e tudo, eu estudava e eu tinha um colega da minha idade, de 7 anos também, que ainda era mais pobre do que eu. Quando tocou, tinha uma serraria que apitava 5 para 1, tocou, ele saiu da casa dele, que era uma casa de chão de barro. Né? Aí veio, encontrou comigo e veio com a mãozinha fechada ali. E dentro da mão fechada, tinham 4 ou 5 rodelas de banana frita, daquelas bananas que ele havia guardado, já está a mão suja, inclusive, né? Que ele havia guardado para mim. E ele disse,
escondido até da mãe, disse, toma, eu guardei para ti. Né? Isso me emocionou tanto, né? E eu acho que isso resgata um pouco que a solidariedade ela se faz não apenas com grandes gestos, heróicos, etc., mas essa coisa pequenininha, no cotidiano, essa sensibilidade, você estar atento para o outro, para... Era isso. Por uma questão de respeito, eu vou cumprir o que pediu o companheiro, cada um de exemplo de solidariedade. Quando a barbaridade, o golpe militar no Chile, onde eu estava refugiado político em virtude da ditadura militar brasileira, derrubou e assassinou Salvador Allende, querido irmão, eu fui preso. Eu servi ao governo do Salvador Allende como diretor de comunicação social da reforma agrária. Eu vou resumir, eu estive no muro para ser fuzilado. E uma escolta de 5, 4 soldados e um sargento, eu ouvi a pergunta já no muro, mata aqui mesmo, em espanhol, mata aqui mesmo? Enquanto não houve... Enfim, eu penso em outra coisa, mas eu não vou contar. E afinal eu ouvi a resposta, não, levemos-lo ao quartel. Vamos, não, levemos ao quartel. Vamos para o quartel, etc., vamos levar da via. Também tenho que resumir. Às quase 10 horas da noite, quando era proibido andar na rua, se chamava toque de queda, eu fui chamado e um capitão, ele próprio foi, não fui chamado, perdão, ele foi chamado, ele foi buscar, me levou à sala dele. Ele me entregou o meu documento, que era um passaporte chileno, onde estava escrito refugiado político. Ele fechou o passaporte, me deu e disse, vai embora. Aí dentro tem um número de um telefone. Ele era um companheiro de esperança. Ele era um alienista. A solidariedade de quem é companheiro de luta. Nós dois conhecemos isto, mas eu que vivi este exemplo. Agora, uma solidariedade bonita que eu vivi, eu tinha 9 anos de idade, na floresta. E eu tive paludismo, malária. Nós éramos muito pobres. E, de repente, uma vizinha, que eu lembro o nome dela até hoje, chamava-se Dona Irene, também pobre, ela chegou com uma penca de banana, que sabia que eu gostava muito. Eu estava na rede com febre, já melhorei quando olhei a banana. Era uma banana nanica. A mamãe, minha mãe Dona Maria, pessoa de tremenda importância na minha vida, me ensinou a solidariedade. Pessoa que me disse, eu recordo até hoje, meu filho, a pior coisa do mundo é ingratidão. Lembre-se, seja muito grato. Pô, bem, ela deu esse exemplo. A Dona Irene já ia saindo. Ela disse, meu filho, agradeça. Sabe o que eu disse? Dona Irene, eu quero mais. Eu quero mais de vocês também. Seu nome? Meu nome é Raniele. Eu acho que solidariedade, hoje em dia, todo mundo acha que é só doar. Quem precisa de um prato de comida, vai lá e leva. Precisa doar roupas usadas. Eu acho que solidariedade não é isso. Solidariedade é compartilhar. Não é apenas dar um prato de comida para quem precisa ou uma roupa usada para quem não tem. Eu acho que solidariedade é dar luz de esperança para aquele que precisa, dar uma palavra amiga para aquele que está desencorajado. Solidariedade é motivar uma pessoa a lutar pelo que ela quer, pelos sonhos delas. E eu acho que solidariedade também é você mudar, como vocês disseram, mudar o que precisa ser mudado. E esse mundo de hoje, esse Brasil de hoje precisa ser mudado e somos nós, que somos o futuro, né, que precisamos mudar isso. Altino. Altino Machado, sou jornalista. Ontem nós assistimos ali no circo a apresentação do palhaço em que, em vários momentos, ele dizia silêncio total. Esse é um mote do palhaço Chuchu, né? Então, silêncio total.
Eu estava observando aqui, em nenhum momento essa plateia foi preciso que se usasse essa expressão. É, adolescentes, pessoas muito jovens e todo mundo muito atento a essa narrativa, às vezes longa e detalhada de um professor, de um poeta e do nosso Patrício Peruano. Então, eu fiquei pensando aqui que o... Pensando não, eu tenho a certeza de que a manifestação mais expressiva do que é solidariedade pode vir da palavra, e ela foi manifesta por Tiago de Melo no poema O Estatuto do Homem, e eu acho que essa plateia merece que ele declame o Estatuto do Homem. Se essa reunião aqui fosse só para chamar Tiago de Melo e ele declamar esse poema, teria sido dito tudo. Antes dele começar, porque para as pessoas que são mais jovens, elas não sabem disso, na época da ditadura, o governo militar começou a fazer leis, né, por conta própria. E eles chamavam isso de ato institucional. Foram criados vários atos institucionais suprimindo a liberdade, suprimindo... E o ato institucional, ele tem uma estrutura, não é? O presidente da República, considerando, decreta, artigo 1º, etc. E o Tiago, então, no poema dele, ele aproveitou um pouco a estrutura dessa linguagem jurídica para fazer um dos mais belos poemas que foi lido, cantado em todos os lugares do Brasil, nas ruas, nas prisões, nas escolas. Antes de me levantar para dizer o poema, eu quero dizer que aprendi muito de verdade com todos os companheiros e as companheiras que falaram. Fico muito contente de ter ouvido o que vocês disseram. Eu estou certo que todos estão aqui, todos os alunos pensam a mesma coisa. Segundo, eu queria que no final me procurasse a Tatiana de Souza, que me mandou este poema aqui. Este poema de Estatutos do Homem não me pertence mais. Traduzido que está para mais de 30 idiomas, pertence a tantas esperanças, tantas bocas, em tantos cantos do mundo, onde eu chego, de repente chego na Índia e encontro um jogral de muitas vozes dizendo o poema, que eu nem sabia quem era. E o presidente da Índia disse What counts is life. É o título da primeira vez que ele foi traduzido, já muitas edições nos Estados Unidos e na Inglaterra. Em vez de chamar Estados Unidos, chamaram O que vale é a vida, que é um trecho do primeiro verso. Eu devo dizer que eu vou atender de uma maneira muito singular. Eu próprio estou um pouco encantado comigo próprio, com a naturalidade com que eu atendo o pedido do Altino, porque eu não gosto de dizer este poema. Primeiro porque ele me comove, eu não digo de graça, inclusive eu cobro caro para poder dizer este poema, e da recitagem de poemas eu cobro bastante caro. Mas eu vou dizer graça, eu vou dizer a razão. É que eu não sou ainda, acho que não chegarei a ser, não terei mais dias para cumprir essa esperança de ser o homem que eu canto neste poema. Mas eu prometo que trato de ser, em cada dia, mas em cada instante, ser o homem que é cada um de nós que estamos aqui, o homem desses estatutos. Altino, eu espero que quando te façam um pedido,
com a naturalidade que me fizesse, tu atendas, está bem? Eu não direi todo o poema. Eu direi algumas estrofes. Fica decretado que agora vale a verdade, que agora vale a vida, e que de mãos dadas trabalharemos todos pela vida verdadeira. Fica decretado que a partir deste instante haverá girassóis em todas as janelas, que os girassóis terão direito a abrir-se dentro da sombra e que as janelas devem permanecer o dia inteiro abertas para o verde, onde cresce a esperança. Fica decretado que todos os dias da semana, inclusive as terças-feiras mais cinzentas, tinha direito a transformar-se em manhãs de domingo, como traduz Pablo Neruda. Fica decretado que o homem nunca mais precisará duvidar do homem. O homem confiará no homem como a palmeira confia no vento, como o vento confia no ar, e como o ar confia no campo azul do céu. Parágrafo único: o homem confiará no homem como o menino confia em outro menino.